Girajiru, Girajiru. Enquanto a onda vira numa Janaína, girou, Girajiru, Girajiru. Enquanto a onda vira numa Janaína, girou. Estrela do mar, clareia, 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 Maria. A lua reflete na fonte da vida, com flores pro seu olhar. Seu canto protege a morada divina, força, fé, axé e guia do meu caminhar. Gira, girou, gira, girou. Maria é um Ijexá que eu fiz pra minha mãe Iemanjá. Ela que tá sempre com a gente aí, mãe das águas, né? Que acompanha a gente. Essa música eu fiz depois de ter tido a honra de poder acompanhar o grande sambista baiano, Roque Ferreira. A gente bateu um papo. Foi muito gostoso, né? Muito bom, muito bom. Muito bom poder sentir a energia dele. E eu cheguei em casa e tentei fazer um lance meio que da Bahia, assim, né? E acabou saindo esse Ijexá. Maria. Embala as cores da noite, condena os prazeres do mal. Maria, oh Maria, Maria, sereia na areia. Maria, pra tocar, independente de qualquer instrumento, independente de qual for o instrumento, a pessoa tem que sentir o coração, né? Tem que sentir a música no coração, porque não adianta você fazer um acorde aqui belíssimo, um acorde cheio de graus, de dissonantes, né? Se aquilo não te toca de uma forma boa. Porque a música tem que passar uma coisa boa. Não é só quem tá cantando, não é só o cantor, não é só o intérprete que consegue tocar o coração das pessoas. O instrumentista também consegue, né? Então, o cara que for tocar o tamborim, que toque com coração, que for tocar pandeiro, tem que ter com coração, porque é a emoção, é a verdade que chega nas pessoas, né? Gira, girou, gira, girou. Enquanto a onda vira numa Janaína, girou. Enquanto a onda vira numa Janaína, girou. Enquanto a onda vira numa Janaína, girou. E os duetos não se encontram mais, e os solos perdem emoção. Que dueto é esse que não se encontra, né? Que solo é esse que perde a emoção? E ele fala depois: se a gente nota que uma só nota já nos esgota, o show perde a razão. Acho que é isso, né? Tipo, os versos que me tocam mais nessa música são esses, né? Se a gente nota que uma só nota já nos esgota, então o show perde a razão. O show pode ser em qualquer lugar, o show pode ser aqui, pode ser em nossas casas, o show pode ser na rua, em qualquer lugar, né? Mas o importante é tocar com o coração. Se uma só nota já nos esgota, então não tem razão, não tem porquê, né? Porque a música é isso, cara. A música é o que conduz a gente, é o que leva a gente pra frente. A arte, né? A arte tem essa coisa bonita, então tem que ser com o coração. Porque senão, cara, é que nem religião, né? Não importa se é amém, se é axé, se é o, sei lá, se é Deus, se é Alá, se é Oxalá. O que importa é que você acredita e você bota fé naquilo, né? É a intenção de acreditar naquilo. Então, acho que é isso, né?